assim, redor, sem goreto. Levantei tudo surdo, tudo surdo de capim, cheio de capim, cabelo. Aí nós foi lá. Aí eu tirou o leite, devia né, parou, voltou, acabou, tirou o leite, voltou. Aí ficou direitinho de novo bebendo. Aí lá na roça com a minha avó, mora toda de hora em hora, passava um ônibus, Cruzeiro da Fortaleza. Aí ficou direitinho bebendo. Aí deu de noite e falou assim, vamos no Cruzeiro? Vamos, mãe. E nós não tínhamos emendado a noite anterior e dormiu no passo, não. Tá trabalhando no Cruzeiro então, era umas 11 horas. A gente entrou no ônibus e rapou pra lá. Aí perguntou, lá na frente, lá no meio do caminho, foi com o motorista, que hora que você volta agora? Vai não, essa é a última viagem, eu gosto amanhã cedo. Agora já vai. Aí dormiu na casa da mulher, num alpeno, assim, numa casa de um alpeno. Aí dormiu, amanheceu no frio, pô. Catou o ônibus no dia cedo, foi e voltou pra casa. Nossa. Eu bebi? Ali com quentão, mano. Pega lá, ué.